Boa, boa, meu mano. Comigo. Vai lá comigo, meu mano. Oba. Oba. Não tem microfone, não? Tá a fim de vender um insu, gente. Beleza. Tá o grab, né? Fala comigo aí. Tá a fim de vender um insurgente, tipo. E aí, eu preciso de 140 lataria e 2 radiador. Tá, meu, não tô te ouvindo não, meu amigo. Tô te ouvindo não, é configuração lá, pô. Tô configuração, acho que do microfone, alguma coisa assim. Não, pior que eu não tô te ouvindo não, mano. É a tua configuração, acho que do microfone lá. Ah, vai lá, vai lá. Fala comigo, meu mano. Fala, não tô te ouvindo ainda. Aperta ESC e vai em... Deixa eu ver aqui. Tô falido sabia. Também. Tô vendo, agora sim, meu patrão. Ah, bora lá conversar. Aí, ó, pega esse aí de Scruff, leva ele pra conseguir umas bugigangas pro seu. Não, pô, ele tá com aquele carro ali, ó. Ele tá com aquele carro ali, o cara vendeu isso, gente. Oh. Não tem? Mano, tu quer, tu tem radiador? Tu não, eu também ele vendo, tá pô. Querendo, eu, ele tá querendo não, fazer então, isso faz pra o seguinte. vender também. Faz o seguinte, então, me vende 2 radiador, então. É. Vai lá, vai lá. Fala aí, fala meu patrão. Ah, tu quer comprar ela aqui? Mano, ela é mais barata, pô, 370. Aham. Uhum. Se quiser um descontinho aqui de 15%, deixa eu ver quanto é que dá. Eu posso até te fazer um desconto, mano. De 15%, tá ligado?
Ah, eu sei, pô. A minha máquina aqui? Pois é, pô. Pois é, eu tô vendo aqui. Eu posso te dar um desconto, tá ligado? É 370k. Calma aí. Como é que sai daqui dessa porra? No máximo, ó, com desconto de 15%, eu te faço 355. Isso. Tu tem 300, tu tem 300 conto. Caraca. Não, tu não fez isso não, fiada. Caramba, mano. Puta que pariu. E tu tá com quanto aí, mano? Caraca, 200 conto no Rio. Aí é. Aí é foda. Bora lá dar uma olhada lá, pô. Dá logo uma olhada lá. Faço. Depende do rolo, né? Ah, bora lá ver aí. Quanto é que ele vale, mano? Mas acho que o teu não corre mais que o meu, pô. Bora. Aqui, ó, na pista da Até passar do avião, bora. Ah. Beleza. Não, bora lá, bora. Um, dois, três e vai, pô. Eu tô vendo, mano. E aí, mano? Qual vai querer a brincadeirinha aqui? Tipo, ó, se tu. Esse aí não tem, acho que não tem muito, mano. Tenta aí abrir aí o porta-malas, acho que dá, hein? Pode pá. É, mas acho que é 205 por aí. É, por aí. É boa, é boa. Calvo, não tem dinheiro. Mano, faz o seguinte. Faz o seguinte, tem carburador? Tá, pera aí, calma. Tá. É, tipo, quero tu fabricar. É, tu me dava as coisas que eu te dava ali no precinho, entendeu? O insurgente. É. Ah, pode ir. Ah, como eu. Não, mas esse aqui tu não queria esse aqui, pô.
Então. E aí? Mano, eu faço, como eu te disse, eu faço no precinho pra ti. Mano, é foda porque eu não quero outro carro, tá ligado? Você fazer carro. E aí eu queria. Aí eu ia fazer o seguinte contigo, tu me dava só as peças do 140 e eu te dava. Me dava 200 conto nele. 200k nesse aqui, entendeu? Ok. Pois é, pô. Então, é da arma descontada. Ah, é. Tô no... Mano, mas é fácil fazer, mano, as coisas, pô. É fácil, tá ligado? Não é tão difícil. É, pô, é fácil, pô. Eu tô com 50 mil, pô, porque eu vendi uma moto, eu tinha ido pra prisão, mano. Mano, eu tava ali no Ford Zancudo, aí eu falei, vou testar uma parada. Tinha um carro virado ali, explodido. Eu fui lá e desmontei ele. Aí o ADM me chamou ali e disse que era carro de VIP, pô. Aí eu falei, pronto. Ah, o ADM foi penalidade, pô. Eu falei, eu chamei o ADM. Não, ADM de boa, mano. Falou pra mim, não podia e tal. Conversamos, pá. Aí falou, fica de boa, pô. Não é nada pessoal, não, pô. Só que tu desmontou o carro ali e não podia. Não, mas eu não sabia que não podia, né? Eu tava testando. Era. Fechou, fechou. Tenho nada, mano. Só vendo o carro mesmo. Tamo junto. Não, não, tô de boa. Tô de boa. Tamo junto. Beleza, eu vou te. Qualquer coisa tu me chama também no mercado, beleza? Chama no mercado aí que eu respondo. Tamo junto. Bom, você tá bom? Cara, tô na caça também. Nada. Enquanto aqui lá é. Pode ficar indo lá toda hora, né? Mas você tem como passar na água? Vai nadar tudo aquilo? Não. Peraí, deixa eu dar uma olhada aqui. Ah, não, tá assim. Achei que você ia na outra, na lá da ilha. Ah, não, pô, agora. É, da ilha é melhor.
Padaria muito manjada, né? Vai ter um carro blindado lá, mano. Que é melhor. Mas pra sair do carro tem que chegar lá antes, cara. Valeu. Tô sim, meu rei. O que que manda? Nada demais. Já vendi tudo que eu queria vender. É, só falta a vela de ignição, hein? Mata osso. Pagar quanto? Deixa eu ver aqui quantos que eu tenho, peraí. Vamos lá. Eu tenho um 6 aqui, limpa. Tá limpa. Vai lá, já separa lá. Olha lá que eu te mandei lá, no PV. Oi? Olha o que eu te mandei no PV aí. Deixa eu ver aqui. Pera aí, eu tenho que colocar quantidade essa porra. Cara, é mania, mano. Me acostumando em outra cidade é assim mesmo. Tem que ficar colocando o número aí, ó. Ah, vou dar uma caçada aí. Ah, matar zumbi, fazer algumas coisas aí. Farm? Como é que é? Como que faz? Ô moço, ô moço. Ô maninho, maninho. Um de vocês tem aquela caminhonete de 120 kg aí? Sim, pô. É qual dos dois? Aí, ó. Pô. Tô. 80. Puta que. É foda, né? Então, meu amigo ia vender por 80, mas só que não deu por causa que não tava. Eu tava indo na garagem de roubo. Eu guardava o carro e ia pra garagem dele, não ia pra minha. Aí eu fiquei mó puto também, os staff não aceitavam também aquela porra. Aí. Consegue ganhar nem 85 nele? Isso é foda, mano. Tô com 85 no. Me vê de lado. Entendeu? É que eu tô só com 85 mesmo, pô. Eu vendi uma carne de zumbi, bateu 85 e mais um trocadinho. Tenho, pô. Acho que tem, deixa eu ver. Na seringa eu já vendi, já tinha algumas também. Ó. Ô rapaziada, tem seringuinha aí pra vender? Pô, tô sem seringa aqui. Tá sem seringa com 90. Mano, você compra uma arma, pô. Uma
Mentira, viado, não vende seringa pra esse cara não, viado. É, eu tenho papel, pô. É, deixa eu ver, pedaço de... É, não, pedaço de tecido. Eu tenho um bagulho de Dorflex, que é pra vida. Eu tenho carro lataria. Não, eu tenho pouco bagulho. Lataria eu tô pra esse papel seu aí, hein? Ô, oh, caralho. Lataria eu tenho 3. É, bagulho de vela... Vela de ignição suja eu tenho 4. Eu compro seu papel. Que papel? Quanto você quer a ignição limpa? Opa, doutor. Calma aí. Foi mal o que, rapaz? Me atropelou. Eu pedi a medicamento. Você não pega arma não, pô? Ah, dá medicamento aí, rapaz. Não, viado, faz isso com o moleque não, viado. É, só tenho só isso, óbvio. Ô, maninho, me vende o carro aí. Eu tenho kit médico, pô. Ó, eu quero mais, viu? Bandagem, vários bagulhos aqui. Me arruma uma seringa aí pra me curar minha vida, rapaz. Oh. Tá bom, meu senhor, deixa o cara, velho. Não, eu tô falando com o cara que me vendeu o carro ali. Ô, mano. E aí, maninho, peguei aqui a lataria. Ô, mano. Quer vender esse papel aí? Quer vender o papel? Aqui, esse cara aqui tem, ele falou. Alguém tem mapa pra me arrumar? Vai lá, vou comprar lá com você pro carro. Tá novinho? Quem tem mapa? Não. Toma. Vem cá rapidão, tem que me vender o carro. Oxi, seu, eu quero comprar um agora, pô. Alô? Eu te dou. Ô, mano. Tem mapa? Não, mas... Eu tenho. Minha van ali, ó. Eu já vou te dar já. Ô, mano. Aqui, ó. E o carro aí, pô? Alguém tem mapa? O carro lá travou, mano. Lá, ficou lá na frente. Tem como pegar meu carro lá, mano? Alguém me arruma um mapa aqui, por favor? Não, ali no aquele carro que você me vendeu ali, ó. Ficou parado lá, entendeu? Vou levar a moça lá. É, você? Vendeu o carro agora? Não, é o mano de cabelo preto aqui, ó. Ah, eu? É. Cadê o carro? Tá lá atrás, vamos lá. Vou lá correndo. Pode ir pra. Ô, mano, vamos lá já fazer a troca. Aí, agora foi? Boa, boa, meu mano. Fala comigo. Boa. Só filé. Ei, deixa eu te perguntar, mano. Vocês se interessam de comprar um Insurgent? Que isso? Mano, ele é 450. Aí. Ah, não, viada. Ah, não. Mano, que pé de pato é esse? Ei, tem um maninho aqui, esse cara aqui? Ele não quer comprar um Insurgent, não? Pedia nem pra mim, mano. Vou comprar um... Ah, viado. Caraca, mano. Ei, se quiser eu desenrolo uma moto pra ele, mano. Mas aí é 50 já conto. Já tem, já
Ah, já tem. Pode ir pra então. Tem dois. Vai precisar de uma moto? Eu? É Tiringa Dead, pô. Tiringa. Isso. Pra quê? Alguém quer comprar kit de reparo? Não, tô cheio. O quê? Ai, já desconta do carro, tá vendo? Ó. Ei, qual é a mão que tu quer? Ah, mano, acho que eu vou deixar pra casa do... É melhor ainda. Qual é a mão que tu quer? Ah, nossa, enviei minha lanterna. Enviei a lanterna de novo. Poxa, um celular? Ah, eu tô com rádio já. Me deu ontem. Meu Deus, só vem chave inglesa. Vamos usar essa lanterna aqui? Não, tu que falou que eu estou na minha mão, fala aí, qual a parada? Pode ir pra... Consigo, mano, mas aí eu tenho que ter minha porcentagem, né, pai? Mano, 50 mil, tá bom? Mano, não, pô, aí tem que ter clã, mano, pra desenrolar, pô, 50 mil tá ótimo, o preço de uma moto. Ah, eu consigo, pô. 25 mil, pronto, não se fala mais nisso. Ah, aí é foda, 20 mil, aí nem a gente nem sabe se vai se contar de novo. 15. Vai, 15 mil, bora lá, 15 mil. Vamos lá. 15, pronto. Não, aí não dá, aí tu me quebra. Não, 15 mil. Não, 15 mil. Eu tenho que ganhar o meu, pô. 10. Eu tô falido, pô, preciso de grana. 15 conto. Não. Ai, cara. 15 conto. Ah, eu... Não, 10. Não, tu falou 15. 15, tu falou... Não, primeira palavra que conta. É. Ah, mas é o seguinte. É o seguinte, é porque... Vai, 10, é porque 10, tu vai ganhar 10, o teu, 10, mano. Entendeu? 10. E eu vou ganhar o meu. Tu vai ganhar um... Mano, tu vai ganhar muito mais. Tu vai ganhar muito mais do que... Ai. Não, 15 conto, mano. 15 conto vai. Ó, calma aí. Fala. Olha, 10 e... Ó, 10 e eu te dou uma arma aí. Dá o quê? Te dou uma arma. Ah, não, até eu posso comprar, pô. É, mano, eu preciso de... Se vocês me derem 2 radiadores, eu faço de graça agora. 2 radiadores? Dois radiador. Sujo. Ah. Pode ser sujo. Eu te dou limpo, filho. Eu tenho 3. Então bora. Dá. É. Dá logo. Vai, dá logo. Dá que eu monto. Dá que eu monto. Dá que eu monto, pô. Dois radiador, mano. Que dois radiador? Fala. Não humilda. Dois radiador. Que é dois radiador pra você, mano. 500 conto um radiador, pô. Aí é foda.
Daí, daí. Eu tenho dois radiadores. Te dá um livro. Bora. Ah, é só dois radiadores que eu quero, mano. Já era. Seringa. Tamo junto, mano. Olha o cara, chegou batendo tudo. Ê, braço! No baú? Vai no baú? Aqui é dois radiador, meu patrão. Quem vai me dar o radiador? Mano, cuidado que ele é meio doido, cara, esse carro. Mano, tem que tirar esse carro da mão dele, é uma alma isso na mão dele. Seringa, nariz chatado. Cadê o radiador? Tá aqui, dois radiadores. Primeiro tem que fazer o carro pra nós, né? Não, dá logo, pô. Tem que dar logo. Eu vou fazer, relaxa, pô. O outro depois pega, vai, mano. Não, ó. Se vacilar, eu tô gravando, hein? Beleza. Tudo gravado, não tem por que se preocupar, né? Eu só tenho um. Ah, não, eu quero dois. Eu preciso de dois, mano. Preciso de dois. Deixa eu ver. Preciso de dois, preciso de dois. Como eu tô conseguindo essa câmera, viada? Eu, você não tá vendo porque eu tô invisível, que calma, tá mais claro. Tem alguém aqui na frente. Preciso de dois. Como tu conseguiu essa câmera, mano? Calma aí, ô. Ah, da Rede Globo, da Rede Globo. A banda da Rede Globo tá ali, ó. É da Rede Globo? Não sei se não deu aquele plantão da Globo lá. Então, mano, sabe esse negócio no meu dedo? Tem um negócio no meu dedo, tá vendo? Tá vendo o negócio no meu dedo? Vamos buscar lá o radiador no meu camarada. Tem um negócio bem ali, ó, no meu dedo, ó, tá ligado? Vamos buscar o radiador no meu camarada. Aquele negócio ali no meu dedo, ó, tá vendo? Bora, Tiringa! Vamos. Vamos, para qual foi a parada? Sobe no meu carro aí. Ah, eu vou subir no meu, tu vai me dar o radiador? A lei fala que não pode mexer no celular, não diz nada do seu. Vai me dar o radiador? Peraí. Ele diz, isso não existe. Cadê, né? Tu vai me dar os dois radiadores, mano? Aham, eu vou pegar lá no meu camarada. É, eu tô com meu carro, pô. Ô, mano, tá ouvindo aí? O negócio é dois radiadores. Beleza, então. Mano, ele dirige muito, mano. Ah não, mano. Misericórdia, velho. Caraca, caiu minha porta. Vou com o outro. Meu Deus do céu. Ô, mano, eu não tenho outro radiador. Ô, Tiringa. Fala. Eu te dou um kit de reparo e o radiador. Pronto. Não, eu quero o radiador. Quero dois radiadores. O kit de reparo é 10 mil, filho. Não, mano, o bagulho que eu quero é radiador, mano. Eu preciso de radiador, não tô arranjando radiador, mano. Não é fácil. Radiador o quê, rapá? Mano, radiador. Ó, a dança do radiador, ó. Radiador. Dois radiadorzinho. Eu quero dois radiador. Eu preciso de dois radiador.
Mano, por que você não tenta, não tenta pegar ali, ó, no bagulho? Bola pro pai, vai, vai. É o quê? Dança, dança, tirinha. Dois radiador, eu preciso de dois radiador. Eu preciso, vai, para com essa viadagem aí, pô. Ai, ratinho, tá aqui. Dois radiador. Eu quero dois radiador. Dois radiador. Ah, armamento não. Não, mano, eu queria dois radiadores, viado, fazer um sujo, tá ligado? Guardei o carro do tirinho. Queria dois radiadores pra fazer um sujo, gente. Guardaram de novo meu carro! Meu Deus do céu. Deixa eu ver se eu tenho aqui também. Três kits de reparo no fundo. Dois radiador. Dois radiador. Três kits de reparo. Não, não, não passou e não. Dois kits bomba. Eu só tenho um. Que? Meu Deus do céu. Puta que merda, hein, mano. Pega o dinheiro. Pega o dinheiro. Ah, não é possível. Nossa, velho. Tiringa vai ser um vazal. Calma aí, vou atrás dele lá. Vou pegar uma. Oxi. Eu? Tô fazendo nada. Vamos lá na... Vamos pela cidade. Vamos dar uma andada pela cidade aí, pô. Tu tem muni de pistola aí, véi? Pode ser, pô. Eu tô com a Desert aqui. Desert vale bastante. Desert vale bastante. Eita, poxa. Ô, mano, eu acho que eu tenho 200 e poucas lá na... 200 e poucas muni de pistola lá no meu baú lá. Vou pegar 30 e poucas de muni. Pode ser? Gasguei, velho. Tem uma AK aí? Ah, eu tenho AK, né? Tem como dar duas armas? Aí tu fala assim, não morre não que eu tenho que tirar teu camacho. Eu acho que eu vou deixar até esse meu facão aqui, velho. Machado. O que que tu acha? Eu vou de pés e um de deserto. Eu acho que eu vou de deserto. Deserto é mais... Ela é uma... melhor de mira, né? É, a mãe tem no chão aí. Ah, eu tinha outro radiador aqui. Não, deixa aqui. Depois eu pego de novo. Radiador, eu acho que eu tenho uma aqui limpa. Dá um pra nós aí, mano. Eu tenho peça moral... de carro pra porra aqui. Vou dropa no chão aqui, peraí. Dropa aí no chão pra nós aí. Joguei duas latarias aí. Joguei duas. Vela aí. A
Amigo, pera você aí. É um amigo. Tô jogando coisa aí, peraí. Amigo, você é um amigo. O que é que tem aqui? Que eu dei um bocado de coisa pro cara do exército aí que ele chegou pedindo. O cara do exército tem várias coisas, velho. Ih! Poxa, quanta vibe! Ainda tem mais no carro ali. Vou pegar um pouquinho pra mim, hein? Pra pegar? Vou pegar aí. Essas bombas não. Tá, poxa, já pegaram tudo. Olha isso. Todo mundo cara. Acabou, velho. Eu tenho um radiador limpo aqui. Nossa, olha essa 1200 aqui. Eita. Deixa eu ver se tem uma... Lubrificante, sério? Lubrificante? Claro. Oh, eu tenho uns... Eu devo ter uns 40 lubrificantes ali. Ai, o Tiringa voltou. Aí, voltou. Tiringa, vacilão. Vou dar um soco qual no foi, seu narigão. Qual foi? Tiringa, vacilão. Vou dar um soco no seu narigão. Qual foi? Deixa eu pegar esse negócio aqui. É aqui, ó. Pé de pato. Tiringa. Por que teu nariz é achatado? Só isso aqui. Eu consegui isso aqui, ó. Hein? Lubrificante. Oxe. Tinha mais coisa pra dar pro cara aí que ele tava pedindo. Sei não, meu mano, sei não. Sabe não, né? Mano, compra o radiador. Oh, eu tenho bastante. Compra o radiador. Compra o radiadorzinho. Acabou já. Opa, peguei. Compra o radiador. Ô, mano, compra o radiador. Eu compro o radiador, compadre filho da pé. Aqui, eu vou tirar isso aqui só que eu depois eu pego lá no meu camacho. Não vai ficar indo lá toda hora. Não tá no baú, tá lá no camacho. Depois a gente pega lá. Cadê? Ah, coitado do carrinho, né, velho? Radiador, sai daqui, tira merda. Compra o radiador, não sai não. Tem mandar, vem? Compra o radiador, viu? Olha, confirma perto, homem. Vai doido, é? Não diga isso, viu? Não diga que eu sou pirata, não. Que a DM aí vem aí e me. Eita, tem duas pessoas de cabelo rosa. Compra o radiador. Pé, sai daqui, Tiringa. Não sai nada, viu? Ô, Tiringa. Olha lá. Nariz achatado. Ah, nariz achatado é teu pai, aquele corno perto. Ele ainda fica bravo, né? Esse carro é rápido pra caralho. Quantos quilos ele tem? Tá, poxa. Carinho suado. Ai, meu Deus do céu. Ai, poxa. Ó, se o carro quebrar, eu tenho que te reparar aqui, tá? Eu ando com a minha moto o tempo todo. Fui farmar aqui, velho. A moto quebrou no meio da rua. É zumbi lá? Ali na praia? Ô, mim, Thiaguinho, o quê? Os dois combinam, Paulinho e Thiaguinho. Ó, cheio de tanque. Se esse tanque pudesse restaurar, hein? Aí é foda, viu? Desculpa, calma aí, deixa eu te dar um kit aqui, calma aí. Tá de boa, pai.
quase que eu morro. Tu tem o kit aí pra mim, mano? Eu vou aumentar minha vida. Puta que merda, véi. Olha, olha o lado do carro, afundou, véi. Não tem nem dinheiro, meu mano. Tá, poxa. É só passar uma lixa, já tá cromado mesmo. Cara, esse carro parece aquele carro do Mr. Bean, mano. Não parece? Valeu, meu mano. Falou aí. Ah, o Tiringa tá aqui. Tiringa, narigudo. Tiringa, sou narigudo. O Tiringa tá seguindo a gente, hein? O Tiringa tá aqui, ó. Oh, saco, velho. Vara de pescar. Tem como eu trancar a minha lanterna? A minha lanterna, ela pode estar com sem bateria, né? Estranho. Eu tenho... Bora, pô. Oh, tu tem um kit de um kit médico, médio? Grandão? Beleza? Calma aí. Oh, eu vou já te dar isso aqui, porque eu morro à toa, já é? Aí... É porque eu morro muito à toa. Cadê o cinto daqui, velho? Oi, mas falando em roupa aí, você me dá uma peça de roupa aí, mano, fazendo favor? Vixe, cara, tô sem nada aqui. Tá sem nada, quem tem peça de roupa aí, mano? Ah, eu sou de clã. Ah, você beberá Coca-Cola, ó. Então, eu acabei de sair aí, eu tô coisadinho. Ô, você bebe... Da cadeia, foi isso aí. Alguém tem roupa aí? Tamo junto, mano, eu também acabei de sair da cara, cadeia. Cara, tamo sem nada aí. Vem aqui, moça, vamos lá. Você não tem, não? Será que compensa sair de... Ah, será que compensa sair de cara agora? Ah, meu Coringa, pô! Oh, oh, oh! Eu. Oh, mano. Oh, ninguém tem uma motinha com 100 mil no máximo? Tu lembra de mim? Qual motinha de quanto? Lá do que moto? Vamos pro lugar mais quieto, você quer bem ruim de negociar. Vamos lá, meu mano, vamos lá, meu mano. Vem aqui no meu carro, que é meu mano. É aquele menininho que tu encontrou lá perto da praia. Tu sabe que um carro grandão, sabe? Vou caçar, não tem nada pra fazer. Não, é eu. Ô, mano, de cabelo rosa. A moça tava bebendo Coca-Cola, tá? Ela é chique, rica. Aqui, mano. Ó. O que você tá precisando, cara? Toma aí, ó. Ô, Maicano, cheguei. Uma coquinha também. Vamos tomar a coquinha. Vai ficar com um pouquinho de vírus, mas não. Ô, Maicano, tu que tava pedindo uma peça de arma aí? Cara, tem umas aqui, ó. Você não tá vendo essa moto, não? Essa moto não tá vindo? Pera aí, deixa eu ver se eu tenho mais aqui. Mas eu posso fazer essa. Pior que eu não tenho, cara. Não tem mais aqui. Era essas daqui que eu tinha aqui. Pera aí. É, o que você quer? Ou... Tem mais essa daqui. Um carro, uma moto, aí, sei lá. Tem peça de roupa aí. Beleza. Essa moto, que você quer? Pegou aí? Essa moto ali de roupa. É nóis. Hã? Não. Ah. Opa, mas essa 32 pano eu vou usar pra fazer Kevlar. Vou pegar pra fazer Kevlar. Sensor limpo. Oh, mano, já dá pra fazer uma moto. Oh, o pano tu faz a roupa, pô.
Fica bem engosado. Não vou usar fazer roupa não. Peraí, deixa eu ver se eu tenho mais peça de arma aqui. Eu vou usar pra fazer kevlar, pra fazer colete. É nóis, meu filho. Cabelo em rosa. Não era você que tava vendo uma moto? No máximo de 100 mil? Ei, rapaz. Não pode ser moto. Ei, rapaz. Não. Exatamente. Ela tá 90k, né? O tiringa. Ih. Esse tiringa, essa lata velha do tiringa não corre não. Não é o tiringa não. Não vai deixar nada, pai. De novo. Ô, mano. Pode ser. Ô, maninho. Ô, de cabelo rosa. Quer que eu venda minha moto pra ele depois só fazer a moto pra mim? E aí já fica mais ágil, né? Eu vendo a minha moto pra ele e depois tu só faz a moto pra mim. Sem cobrar, entendeu? Não. Ah, sei. Ô, vacilão, vai ter que pagar o kit. Ué. Vai atrás dele. Pode ser a moto. Oi. O cara comprou a carteira. Então, mano, eu entrego minha moto pra ele. Aí tu fica com dinheiro e depois só tu me entrega a moto de graça, entendeu? De graça. Porque aí não demora tanto, entendeu? Porque tu já consegue desenrolar mais fácil. É talvez... Onde é que o cara foi? Entra aí. Ah, tá ali. Entra aí, seguindo ele. Não tem espaço. Vai lá. Não tem espaço. Vem, mano. Bum! Nem mexeu o carro, velho. Caraca, nem mexeu. Ele vai vir atrás dele. Aí ele vacilou. Acho que é porque não tem ar-condicionado, mano. Dá um ventinho. Bora. Ei, mano, é pra dar um ventinho, pô. Calor. Ei, tá muito calor, mano. Será que deixei alguma coisa no porta-malas? Deixa eu ver. Caraca, eu tô com 30k no porta-malas. Mentira. Tô com essa moto aqui, que você quiser também, ó. Eita, poxa. Olha, é mesmo essa. Essa aqui, tu tá com 100 mil aí, eu faço por 100 mil essa aqui, mas se tu quiser comprar essa daí também pode. Ah, depois eu fico vídeo, maluco. Tu quer essa aqui ou cabelo rosa? Quanto que é essa ou cabelo rosa? Sabe? Mano, essa daí é aquela Shield Ranger, né? Isso é Cliff Ranger. É, mano, acho que é 50 mil, 42 mil, não sei. Essa aí, se eu não me engano, é 60 mil, cara. Cadê? Eu tava aqui no Black Market, tava aqui um cara me vendo, era 50, só que o cara me... Quanto que é essa moto de cabelo rosa? Ô, de cabelo rosa, quanto que é essa moto? Ele tá vendo, né? Ele vai ver. Tá mexendo, pô. Renato? Vai, dá uma arrancadinha com ela, vai. Não tamo te escutando não, hein, de cabelo rosa. Tamo não, hein, não tamo te escutando. Não tamo te escutando.
Mano, eu queria... Aê, voltou. Ah, o cara sumiu com aquele... Ah, não, ele lá, vamos, sobe na moto. Sobe na moto aí. Como que eu vejo? Eita, poxa, tô todo bugado. É... Nossa, nem sei o nome dela. Lifaunger. Nossa, nome. Lifaunger. L-I-C-L-I. Lifaunger. Ele fez. Ixi. Não fez nada. Ô Grabs. Deixa eu atender o Grabs aqui, ah, gente. Tá, rapidão. Rapidão, já é. Ô Grabs, beleza? Ô, meu querido, bom? Bom, deixa eu te falar, cara. É, o que aconteceu lá? Você perdeu um carro? Como é que foi isso? Tirando, é. O que aconteceu? Tiringa. Fala aí. Sem carro? Na garagem. Tá doido? Eu não sou de nenhum. Vou abrir um cali com a DM ali. Certo. Vou abrir um cali com a DM ali. Poxa, ele fala alto pra caceta, né? Qual foi? Não foi? O de cabelo rosa fala alto pra caralho, cara. Ah. Isso, dá pra escutar de longe. Sério? Levou o carro do homem. Não tô entendendo nada. Pô, é doido. É, tem que gravar, mano. Porque o que acontece ali é bem explícito. É regra do Johnny. Tem que ter uma prova, tem que ter um vídeo, tem que ter um negócio. Mas, ao todo, qual foi o valor de prejuízo que você teve?
Eita porra! Tá, um Dux. Dux não é Imperator, um negócio assim? Igual? Então, ele. Bunda é isso mesmo que ele disse? Vai, doida? Que carro é esse que solta a bundão? Eu não quero não. Não quero essa parte não, viu? O negócio não é meio não. Esse negócio de soltar a bunda. Tá vendo ele aí, moto? Ele tá vindo na moto? Foi basicamente de tabaco, rapaziada. Oh. Calma aí, mano. E aí, porra? Ô, Tiringa. Pra pelo menos. O que solta a bunda é boa. É o que, ó? O carro que solta a bunda. É, o carro que solta a bunda ali. Foi, ó. Certo. Faz o seguinte, cara, o que acontece? Então, seu prejuízo foi 100 mil e aquele e o carro que você perdeu, né? Que solta o negócio atrás. Vou te dar uma ajuda do meu bolso, tá ligado? Tipo, mas quando acontecer novamente, tenta clipar. Se eu uso o Medal, uso qualquer programinha que grava, porque senão vai ficar difícil, caso ocorra novamente, te ajudar, entendeu? Sim, então, agora eu tô fazendo live mesmo. Não, tá tranquilo. Não, fica suave. Deixa eu resolver isso pra você. Fica aí, tá? Quando ele terminar aí, tu fala pra ele que o Tiringa aqui, eu, no caso, tu diz pra ele que eu comprei o VIP ontem, até agora ainda não ativou. Só diz pra ele, beleza? Só diz mesmo assim. Vou ficar por aqui, pelo lado aqui. Rosa. Que tava, tu diz... É. Você fica voando por aí, cara? Aí, pega esse carrinho, aqui que tem mais valor do que aquele que eu boto lá. Nada, é a doação. Valeu demais, mano. Eu entendo. Que... Leva ele lá na garagem de roubo lá e... Só alegria, beleza? Obrigadão, meu rei. Nada, filho, tamo junto. Posso te chamar como? O que que fica aí? Aqui eu sou o Corona. Corona? É o Pombo. Valeu, Corona. Tamo junto, amigão. Falou pra ele do meu VIP? Ah, não, já é, relaxa. Eita, um carro, velho.
solta a bunda? Você falou que o carro solta a bunda. Ele te deu o outro agora. Vamos guardar esse carro aqui mesmo? De novo. Agora foi. Calma aí. Furações. Isso é humano, cara. É um humano. Bate-papo com furações. Tá, com furações. Bate-papo, sim. Bate-papo, configurações e quê? Não dá, não aparece pra mim, não. No volume 2. É que o ali é um zumbi? Volume do... Bate-papo, não. Não aparece pra mim. Ó, volume do microfone. Aqui, ó. Volume do microfone, sim. Já tá no máximo já. E agora? Foi, tá. Volume do som. Tá melhor? Foi. Quer comprar munição, arma, alguma coisa? Eu tava precisando de... A gente vai dar um rolê ou não? Então, mas lá é, lá passa muita gente de noite, pô. É fechado lá. Então, dá pra gente ir agora, pô. Vai dar 3 horas. Dá 3 horas. 2 horas. Então, ninguém tem casa, ninguém tem uma casa pra morar, né? O VIP. Eu tava querendo... Tem como montar a barraca, né? Tem, ó. Tem, tem. Tu só joga City?
jogo em três. Duas, duas. Sabe aquela City Complex? Bom, eu jogo naquela e nessa. Mas eu tô jogando mais nessa, pô. Não, mas tem dia que tu aqui dá uma enjoadinha, não tem? Não tem dia que tá meio fraco e dá aquela moleza no corpo? Olha o teu carrinho pequeno. O carrinho pequeno que corre pra caraca. É, pô. Olha que esse aí deve tá futune. Um montão de coisa. Mas esse carro aqui é, pô. Mas é um carrinho bonito, hein? Ele deve tá tunado. Ficando... Tem como tunar meu carro, a minha motinha? Ô, mano, eu tava querendo um carrinho tipo assim, igual o teu, velho. É, igual o teu, de cor, um carrinho assim mais rápido. Mano, espaço eu já liberei um tanto lá no negócio do Camacho. Então, mano, eu já tenho um pouco de espaço. Entendeu? Eu devo ter uns... Como supor, eu tenho 50 quilos de espaço. Ele te deu dinheiro? Ó, oh, já recuperou o dinheiro que tu perdeu de ontem. Eita, poxa, 170. Nossa, eu tenho só 29 mil. Acredita? Bora. Eu guardei. É. Não consegui entrar no meu próprio carro aqui da hora. Quer que eu tenha? Abre. Então, não tá abrindo. Ih! Nem eu tô conseguindo entrar. Chamar um god. Eu vou ter que relogar. É, não tá não. Eita, abri outro carro. Já é tranquilo. Aí, esse carro aqui é maneiro, né? Do carinha ali, ó. É, camadão. Mano, quanto que sai um carrinho desse aí, teu aí? Tá falando comigo? Sai praticamente o preço do Camacho, né? É. Não. Um carrinho, tipo assim, sem ser tunado, igual o teu. Não dá? Entendi. Mas qual o outro carro que deve dar pra fabricar? Já é. Olha o fone aí, moleque. Olha o fone aí. Era tu, pô, tava te procurando, pô. Tem um. É, tive um problema. Tem um sensor que é temporal, temperatura, sei lá como é que é. É, tá limpo essa parada? Aham, e no que canto. Tem um 3. Quanto que você tem? Quanto paga aí? Qual que você quer? Ah, depende de quanto você tá vendo. Quer as peças limpas, velho. É, limpa tem uma distância. De quanto? Cara, é tipo, é muito pouco, pagou 150 cada um, velho. Vou ver quanto que eu tenho. Comprar pouquinho assim não vale muito a pena, tá ligado? Sim. Acho que eu vou comer, velho. E carne, mano, aqui não se vende aqui. Você vende lá no carinho que você compra a comida lá. Ah, tem que ir lá. Você quer deixar lá? Vamos lá. Então eu vou depositar o dinheiro aqui, peraí. Oh, my God.
Quer dar um grauzinho no carro, quer ver? Uma MPX e uma SMG. Uma SMG aí. E aí, Pedro? Queria o quê? Papel aí, Pedro. Eu tenho só semente pra vender. Quem aqui quer semente aí? Aí. Hã? Cara, eu te dou ela. A semente pessoal estão todos vendendo por 30 mil, né? Tô louco? 15? Tu é doido? Quando foi que abaixaram isso? Entra aí. Não. Baixaram quanto, pelo amor de Deus? Não, a semente ela era na faixa de 30 a 25 que o pessoal vendia. Baixado quanto, pelo amor de Deus? E o papel no, e o papel sempre foi 20 mil, 30. Ele é meu amigo, ele me ajudou do começo. Hã? O quê? Tu, ué, você me ajudou em tudo. Não entendi nada, fala mais alto. Foi tu que me ajudou em tudo, pô. Ah, sim, sim. Ah, não, já tem que me dar um kit de reparo. Pô, fodeu com a minha vida aqui, mano. Ah, aí você eu quer não. Comprar pra revender outra história, mas o preço não é isso aí que você disse, não. Você entrou quando nesse servidor, pelo amor de Deus? Aqui é um aeroporto. Ah, eu tô aqui desde o Natal, meu filho, o preço não é isso aí, não. Cadê o carro de quem? Aí, mano, de presente. Já comprei, já fiz cigarro, fiz... Nunca foi esse preço que você falou. Agora, mano. Não, a galera tava comprando a 25 mil. Toma de presente aí a capa. Valeu! A semente tá baixa. 5 mil?
caras estão vendendo a 15, pô. Os caras aí. Tô louco, desmontando logo essa coisa linda. Os caras estão vendendo a 15 também. Não faz sentido é você querer comprar de graça pra revender na vida. Eu fiz curativo aqui que eu perdi vida. Como que pega o P1 dentro do carro? É doido? Vou tirar selfie, cara, velho. Se eu lhe disser que eu já fiz pra muito dinheiro só fabricando caixa de cigarro aqui. 30. Eu não tô vendendo não, mas era 20 mil que o pessoal tava vendendo aqui. De novo, cara. É, tava vendendo a 20. E o curativo aí? Sim. Pois é, mas era o que estavam vendendo aqui, comprando da galera aqui, vendendo direto. Era direto isso. Filho da puta, não vai dar curativo. É, você não pegou não, mas eu peguei, tô desde Natal aqui. Esse aqui é bagulho do canto. É? É, se você, você olhar lá na, no Black Marketing lá do Discord, você vai ver os preços lá, tio. Tá bugado, você consegue entrar, Pedro? Eu consigo. No, não, não, não é o mercado ali, é lá no, aí, no Discord. Moto, fica parado rapidinho pra mim ter que tá um... Camacho no topo. Depois... Pois é, mas dois Camachos não dá pra colocar não. Se tu tentar, tu vai perder. Mano, é o... Tem que ser carro de modelo diferente, entendeu? Fabrica carro também, fabrica. Hã? Fabrica carro também, fabrica. Fabrica. Irmão, tô aqui, tô aqui. Você? Diz uma coisa, o carro que ia vender pra ele? Eu ainda não sei, mano. Eu vou ver qual carro, entendeu? Hã? Ah? Eu acho que vou pegar um igual esse aí. Qual? Então, esse... qual é a fita agora? Esse aí é de site, pô. É pago, é pago. É pago, não é, não é daqui do... Entendeu? Eu importo o carro, hein? Eu vendo o carro importado, hein? Esse aqui. Tô vendendo, hein? É, já tá de cara naquele carinha, tá de 50 mil. Tá que dá. Obrigadão, viu? Oi, de cabelo rosa. Fortaleceu eu, hein? Oi. Não, é tu não, é outro. Importa o carro, helicóptero, caminhão, o que tu quiser. Ó, tá recrutando aí, família? Tá recrutando aí? Tá recrutando aí, brother? O helicóptero, tá pedindo quanto? Hein, brother? Eu vi qual helicóptero você quer, mano. Hã? Qual helicóptero você quer? Qual é que você tem aí? Eu tô procurando isso aí. Ah, tá. E tu importa, né? Aham.
Manda. Acho que você não é o. É o ZZ Bomb lá, mano. Hã? É o ZZ Bomb lá. Ah, tá, o ZZ Zumbi, né? Toma! É. Ah, meu chapa tá aí, viu? Ele vai, já vai entrar, tá só sendo eu já vendi aquele, mano, comprei outro. Ah, pô, pegou esse daí? É, vendi por 1.300 aqui lá. Beleza, já o mano. Vendo o carro, vendo o moto. Quem quer comprar um carro, quem quer comprar uma moto, tô vendendo. Qual é o carro? Quanto que é o carro? Aí, depende qual carro que você quer. Oi! Calma aí. Gostou da AK? Gostei, eu tinha uma, porque ficou lá no mercado, tava empolgado lá. Ah, só tem uma moto aqui. Acho que eu tenho até mais da AK. Já acabou de comprar a moto aí. Entendeu? Entendeu? Hã? E depois tirou, mas acabou. Sei. Falei, mano, do lado. Pode ser? Tem lá um pouquinho pesado pra te ouvir. Ah, é? Vai lá com ele então, vai lá, chama ele aí, vai lá com ele. Voltei, vai. Então, eu tava querendo pegar um outro carro com esse Camacho. Mas Camacho não dá pra ter dois na garagem, não. Não. Sim. Rapaz, isso eu não sabia. É, isso é em qualquer RP, em qualquer GTA, você só pode ter um de cada. A garagem não permite. É só um de cada modelo. Mas... faz sentido sim. Aí, ô. É porque você vai ter a mesma referência de carro 10 vezes, né? Tem outro carro, pô? Outro carro igual o teu ali? É, Camacho você não pode botar dois na garagem, não. O quê? É, se... ele é o de 130 mil que tu quer falar, né? É o coisa lá. É o Revolt, mano. É 4 portas. É só 40 de baú. Qual carro? Oi? É. E também faz carro de cabelo rosa. Compro Cliffhanger. Compro Cliffhanger. Eu vendo Cliffhanger. Você vende? Vendo. Dá uma olhada aí. Aqui você na vende? Motinha aqui, ó. É. Vamos então. Ô rapaziada, vocês têm livre de gel aí? Vamos lá, eu quero comprar. Como é que é? Quanto que é? 50. Pode ser então. Vocês têm o que pra vender aí? O que vocês têm de bom aí? Porra, tá gostoso. Vocês compram mundo, compram arma, compram taser, compram carro. Quer comprar Taser? Eu vendo Taser, hein? 17 mil aí, ó. Olha o preço que não tem. Eu vendo Taser, o meu Taser por 5 mil. Oxi, eu compro, mano. Cadê? Olha o cabelo rosa. O cara dormiu. Tá caro no chão. Coitado, tá vendo? Tá bom. Passou fome e desmaiou? Pô, tu dorme à toa também, caraca, velho. Que carro que tem lá? E passa ele lá no DC, pô. Manda foto. Ele tem um Camaro, 120 de espaço.
Ele tem um revólver, quatro portas. Tem um ZR blindado, ele tem aquele... Ó, mano, cabe a voz e o outro capacete. Fala. Você conhece esse cara aí? Cara, coitado, tá com medo que eu dei golpe de 50 minutos, coitado, amigo. Deu golpe? Pode Seu nome é Ruiter? Ele me ajudou desde o começo. Caralho! Isso aqui é KM, Dudu, né? Nem é K47. Dudu, você tem um machadinho pra vender? É o quê? Machadinho pra vender? Poxa, para de ser camuflado assim, eu acho que eu tenho. Cabelo rosa. Tem a foto do carro? É, tem um aqui. É o quê, mano? Isso agora tem que aprender a formadinha. E aí, querido, quer comprar maçarico mesmo? Beleza. Tem baratinho, pô, tem 17 mil aí, ó. Vendo Taser 100 mil aí. Tem que tá parado. Monta aí, monta aí na moto aí. Taser não tá. É o outro ali, pô. Ah, tu vai comprar um carro? Eu vou lá ver. Tu quer quanto? Oxe, pô, minha amiga tá aqui morto. Melhorou? Oxe, mas esse cara tá fingindo de morto.
porra! Você me fez usar o kit médico, mano! Porque você tá me devendo com a morte. Não tá com o bagulho não, velho. O carro tá dentro d'água. Pro Massari. Oxe, tiraram a roupa dele! Ah, o carro lá que ele quer te passar aqui, é aquele ali, ó. Esse aqui, ó. Esse aí? Caraca, mano, chutaram, velho. Hein, ô? Oi, cabelo rosa. Oi. Quem? Deixaram pelado, velho. Vou vender o machado ali, cara. Tem um 10 aqui. Eu tenho 20 balas aqui. Cadê tu? Vixe, mas eu não tenho, eu já fiz a missão do que? Tá, bem água. Tira! Tira que eu vou cagar, tira! Desce pra não. Tô escutando. Você tem duas barras de chocolate pra me ajudar? Tenho não, também tô nessa. Ah tá, obrigado. Opa! Você não conseguiria me armar duas barras de chocolate? Eu tô atrás dessas barras também. Tá atrás também? Tá, obrigado. Ah. Tô pegando que ele agora. Oi? Tô pegando que ele agora. Agora eu vou ficar de boa porque já vai começar a fazer o PVP já, né? Então. Fica de boa aí. Só uma pergunta. Aqui pra gente tem que comprar um de pistola com dois machados. Olha, não sei dizer, hein? Não sei dizer. Sobe aí, pô. Certo, certo. Mas eu não tenho 30 mil, entendeu?
Tu pode trazer em lataria também, né? Pode ser, pô. Calma aí. Agora foi. Aê, finalmente. Tá. Mano, tu tem um carro com o queria um... Como... Tem como fazer aquele caminhão? Ah, nossa. Ah, então, mano, pode ser, velho. Não, pode ser. Aham, pode ser. Entendi. Então, aquele meu amigo ali, ele faz carro. Ele pode fazer o carro pra mim, né? Pega ele pra mim agora? Aham. Tem 5 lataria. Tem 4 lataria pra expressar. Não, mano, te deixaram pelado, velho. Não, mas tem como tirar? Só tem 3, mano. Vai tu... Nossa, por quê? Sim. Ó, oh, mas tu não vai tirar minha roupa não, né? Tá. Salvar. Ah, tá. Olha de capacete preto. Você não quer vender seu material? Oh, mano. Não, mano, não quero. Ah, mano, é aquele molequinho, não é? O que tu acha de eu vender pra ele? Sabe o que eu faço? Sabe o que eu faço, velho? Eu já faço assim, eu vou vender pra ele. Vender ele por 70 mil. 70. Ah, vai ser isso mesmo. Vender por 70 mil. Como é que eu vou fazer? Oi. No quanto? Ah, toma no cu. Essa moto dele não vale nem 50 mil. É. O mínimo do mínimo é 50 mil. Sabe. Mano, eu ouvi você já me falando. Pensei que eu não ouvi, mano. Mano, depois. Depois tira da voz muito alta, tá bom, mano? Você tentar te tirar um golpe assim. Deu um medinho, viu? O seu carro tá ali, ô, rapaz. Pegar guincho. É, mas se pegar os outros, pegar guincho e... Ah, mas tem gente que faz, né? Vou botar aí a moto igual a bicicleta. Falei. Tem uma camisa pra mim? Não, capacete, quer dizer. Capacete? Acho que tem lá no baú, mano. Ô, parceiro! Aquelas tuas caixas de cigarro de ontem tu tinha ganhado? É, tu?
Pô, deve ter dado mó B.O. aquele negócio lá. Tem, porra. Tem, lá no baú. É o Vitor. Que moto? Nossa, mano. É? Caralho. Mas deu só B.O. só com as caixas de cigarro ou deu B.O. com as outras coisas? Teve cara que pegou. Teve cara que pegou coisa e quitou. Porra. É, caralho. 30 caixas de cigarro. Pera aí, vou até fazer aqui na conta quanto dinheiro que dá. 6 milhões e quantas adrenalina? Mais 3 milhões, 9 milhões eu tinha ganhado. Caralho, tava monstro. É, então. É, certo pelo certo. Caralho, dá pra dar uma revendida legal, né? Ainda dá pra fazer a boa. Ah, era era aposentadoria, né, velho? Você tá doido, mas é isso. Ela tá ali. Ah, o carinha ali, ó. Meu amigo ali. É eu mesmo. E aí? Ô, Paulinho, que demora, hein, velho? Pô, cara. Tu também. Tava ali no baú, só escutei o ronco. Arrancaram da roupa. Eu entrei rapidinho, pô. Só hora do almoço mesmo. Você só dorme, hein? Misericórdia. Ah. Fabricar aquele veículo lá, né? Ai, fiquei igual uma cabeça estratada. Tem dois de 130. É. Deixa eu olhar o nome. Deixa eu olhar aqui, peraí. Ah, se tiver um outro mais bonito que aquele lá, misericórdia, aí eu quero. Como que é ele? Morreu? Ah, pode ser esse Dominator, né? Que mano, fiquei igual. O Dominator é aquele que tem. Parece uma. Ah, mano, eu esqueço o nome do carro que ele é parecido, velho. É isso mesmo. Que tem uma proteção atrás de ferro. Pode ser. É igual aquele do Tiringa, não, né? Ah, tá. Esse é um carro, mano. É um carro que ele já vem preparado. Com a blindado, tipo assim, é básico, né? Sim, blindagem. Com a blindagem básica. Mas o outro, ele tem mais estabilidade e corre mais. Ah, pode ser esse Dominator, né? Tá, o Dominator. Pode é o horário, né? Mas ninguém tem L? Ninguém tem L? Não, tem não. Alô? Ainda não. Tem.
Ah, lá pra uma... Virando 6 horas aí, 18 horas. 6 horas eu não vou estar. Mas 6 horas eu não vou estar. Não dá pra fazer agora? Mas ele vai ficar até que hora aí? Eu vou ficar uma hora em pouco aqui ainda. O seco? Sim, sim, desenrola. 6 horas ele me chama na rádio aí, quando der 6 horas. 6 horas aqui dá. Cara, tem que ver, deixa eu ver aqui. Não, esse aqui não é não, não é o Camacho não, é a Dulce. Esse também é baú grande? É, esse aqui é 200. É VIP, né? É, isso aí. Caramba, você bateu a cabeça feia aí, mano. Então, mano, eu tenho todo o material pra fazer. É, só lataria que eu tô com a sucata aqui, aí é só transformar. Claro. Doença suja? Ah, já tá com tudo já? Vamos fazer as peças dos dois, pô. Aham, sim. Ah, pô. Até que vem atender o seu pedido lá. Atender o seu chamado. Ai, ai, ai. Eu só me ferro, velho. Mano, cuidado com ele aí, mano. Esse cara no volante. Perigoso. Isso aqui? 700 mil, mano. 700k? Isso. Pode ser. Tá, eu te mandei quanto aquele dia? 54 mil, né? Só dinheiro. Só dinheiro. Aí pegavam pra ele e davam pra ele, pô. Papai, papai, tá? Mano, tem. Tinha um valor promocional do carnaval lá, ficava por. Acho que. 10 ou 12 reais. Pra garagem. Ela é 17. É mais um espaço. Uma vaga. É uma vaga. Oi? Não, é uma vaga esse tempo. Ah, é, até o final do live. Pode. Então, a Vanta falou que ia pegar com 24, né? 24, aí com 54 mil, tá. Só faltava a van. Aí, como o teu carro é melhor. Talvez Deixa eu te aí, falar aqui. Calma aí. Eu vou lá buscar o. Eu acho que eu tenho 30 mil lá. Vou lá ver se eu ainda tenho 30 mil lá. Pode ser? O teu carro é mais caro, pô.
entregue agora, já vou lá e busco. Então, mas aí eu já te dou a van, o dinheiro do Camacho, as latarias, os negócios lá e mais os 30 mil, entendeu? E tá tu nadão? Ah, sim. Pô, é, a tunagem é cara, né, mano? É, motor é 200 mil. Aham. Uhum. Se ele tiver com motor 2, é 200, se tiver com motor 3, é 4, é 400 mil, motor 4, 600 mil. É caro, mano. Mano, aí já não sei. O que acontece? Tunagem não tem jeito, você não vai conseguir vender no valor que dá a tunagem que você pegou. Calma aí. Eu posso Mas entregar... vende no valor do carro mais, tipo assim, do fabricado, aquele valor total do fabricado, que é o 520. Vale, pô. Vale muito. Pô, mano, eu não vou ter esse dinheiro, entendeu? Pô, pode ser. Eu também posso pagar vocês ainda. Eu posso dar ainda vocês um pouco de lataria. Farma ainda. Tá bom, pode ser. Eu ainda te entro. Ah, desculpa, falei. Não pensou, vai, Vai, para, encosta. Abordagem de rotina, abordagem de rotina. Oi. Tem Opa, aquele outro escuta. Lá que tá com essas paradas lá. Ah, beleza então. Show. Falou. Paulinho, na escuta? Será que eu consigo arriscar de ir lá? Será que dá, pô?
deixa eu ver aqui. Eu vou ter que sair agora. É, pô, é melhor. Aí nós, mais tarde a gente faz isso. Eu vou ter que quitar aqui. Já é, fechou.